Vamos acompanhar essas águas descendo até o atalho de a pé, aqui por dentro do mato, né? Ó, gente, como está bonito aqui, ó. Lindo mesmo, lindo, lindo mesmo de se ver. Nós ver essas imagens aqui, ó. Olha. E ali, gente, forma ali uma cachoeira bem bonita, João. Ó. Olha, gente, que beleza, ó. Para vocês que estão vendo esse vídeo pela primeira vez, eu estou aqui. Aqui fica ainda o município de Jati, o canal da transposição Eixo Norte. Esse sentido ali vem do reservatório, tá bom, gente? E nós vê aqui, ó, a correnteza dessas águas, como está bastante forte mesmo. Estamos aqui longe, né? Daqui até o reservatório dá uma faixa de uns 3 quilômetros, né? 3 a 4 quilômetros, né? E nós deixamos a moto ali bem longe e vamos voltar. Mas eu vou fazer um compromisso aqui com você, eu e o João Alfredo, tirar um dia para nós vir seguir aqui, para nós conhecer essa localidade desse canal aqui até a barragem de atalho. Mas aqui não tem como nós passar mais, ó. Olha os baixeiros aqui, ó. Eu vou tentar subir ali, ó. Se eu conseguir, eu vou até ali mostrar para vocês. Tem uma curva. Vamos. Então, gente, ó, vou tentar ir até ali mostrar para vocês, tá bom? Acompanha aí o vídeo. Está aqui o nosso amigo João Alfredo aqui, ó. Vocês pensam que é fácil? É fácil não, gente. Não é fácil não. Aqui é difícil, mas vale a pena, né? Trazer essas imagens para vocês. E vamos arrodear aqui, ó. Ó, João. Deu outra seca aí? Ó, gente. Dá, não tem outra cerca? Tem. Eu quero mostrar para vocês aqui, ó, gente. Aqui foi das algas do rompimento do conduto, onde eu falei para vocês, ó. Baiceiro aqui, né? E olha aqui, aonde nós estamos aqui, ó. Valeu, gente. Estou aqui encerrando esse vídeo com vocês, mostrando para vocês aqui. Nós estamos aqui mais ou menos aqui uns 3 a 4 quilômetros do reservatório de Jati. E vamos voltar agora, gente. É muito longe, né? Muito longe mesmo. Ó, pessoal. Estou aqui mais o meu amigo João Alfredo, do canal Raio X do Sertão, trazendo hoje para vocês essas imagens, gente. Aqui as águas do Velho Chico, gente. Passando aqui, nós se vê aqui, ó, a correnteza das águas. A força dessas águas, ó. Tá bom, gente? Trazendo para vocês hoje essas imagens. Show de bola. Que maravilha, gente. Olha. Aqui as águas do Velho Chico, né? Como é bonito aqui, ó. Essa correnteza. Estamos aqui mais ou menos aqui uns 3 a 4 quilômetros do reservatório de Jati. Esse sentido aqui vai para a barragem de Atalho, que é o próximo reservatório. Nós se vê, gente, ó, esse grande morro que nós se vê aqui, ó. Show de bola, gente. Que maravilha, né? Vou molhar até a minha cabeça aqui. Se inscreva aí no canal, se não for inscrito no canal, viu? Canal Lourinho Aventuras, do meu amigo João Alfredo, né? Gente, está show de bola mesmo aqui, ó. Show de bola.
Que maravilha, gente. Lindas imagens aqui, ó. Pois é, pessoal, eu vou encerrar esse vídeo aqui. Dizer para vocês muito obrigado por me acompanhar até aqui. Que Deus abençoe a todos vocês. Deixa aí o seu joinha, seus comentários aí, que é muito importante, gente. Essas imagens eu não tinha no meu canal, né? Vai ficar hoje registrado para vocês. Tá bom? Olha, que maravilha. E quero dizer para vocês, gente, que se Deus quiser, nós vamos trazer muitas aventuras para vocês. Tudo bom, João? Olha aqui, ó. Água do velho Chico, olha. Ih. Bem bom mesmo, ó. Ali é João Alfredo, ó. João Alfredo, do canal Raio X do Sertão. Trazendo para vocês essa linda imagem aqui da transposição do São Francisco aqui no município de Jati. Tá bom, gente? Aqui é o município de Jati. O próximo reservatório é o reservatório de Atalho. Fica pra ali, ó. E vai ser assim, gente. Vamos fazendo vídeo pra vocês. De pedaço em pedaço, nós chega lá. Mas vocês vão ter todo o conhecimento dessa localidade. Para você que mora longe, mora em São Paulo, Rio de Janeiro, no Brasil aí afora, que não tem esse conhecimento e não tem como vocês virem aqui, eu estou aqui para trazer essas imagens para vocês, tá bom? Imagem essa que é só nós do YouTube daqui do sertão do nosso Ceará é que fazem para vocês. Poucas pessoas é que vem aqui, gente. Eu não tinha conhecimento daqui, passei a conhecer e pelo meu conhecimento estou passando para vocês, tá bom? Para vocês ficar conhecendo essa localidade que eu também não conhecia. E água essa, gente, que passava só época de chuva, né? E nós vê aqui, ó, as águas do velho Chico descendo aqui. Aqui forma um grande rio, né? Eu posso dizer o rio São Francisco passando aqui no Ceará, né? Da transposição que vem ali de Jati. Que é show de bola mesmo, gente. Que maravilha. Trazendo hoje para vocês essas lindas imagens. Valeu, gente. Se inscreva aí no canal Lourinho Aventuras. Deixa aí o joinha. Seus comentários aqui, ó. Vocês veem que show de bola. Um abraço para meu amigo do canal Brasil Simples, Brasil no Drone. Minha esposa Lucilene Crochê. Que Deus abençoe. Estamos aqui sempre trazendo imagem diferente para vocês. Se inscreva no canal Lourinho Aventuras. Dá aquela força, né? Compartilhe para mais pessoas conhecendo esses locais que eu não conhecia, né? Estou passando para vocês, tá bom? Até mais, até o próximo.